Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Segunda-feira, são 4 horas da tarde. Eu comecei a gravar aí pra vocês, era um pouco mais cedo, mas aí depois acabou que eu não gravei mais nada e agora estou de volta. E eu decidi iniciar esse vlog pra, né, como sempre, compartilhar um pouco da minha rotina aqui com vocês. Segunda-feira sempre é aquele dia de recomeçar várias coisas, de organizar outras, de retomar algumas tarefas. Pela manhã, eu só dei uma organizada, assim, geral na cozinha, porque geralmente a cozinha na segunda-feira de manhã fica com as bagunças do final de semana. Então eu dei assim, organizada. Voltei com o meu exercício físico, né? Porque desde o meu aniversário, que foi na quinta-feira, eu tava falha total na missão de me exercitar. Então hoje eu retomei. Tô tentando me alimentar melhor também, né? Porque acabei dando uma deslizada boa aí desde o meu aniversário. Então eu, assim, segunda-feira pra mim é aquele dia, assim, realmente de recomeço. E eu queria que vocês me contassem também como que é isso pra vocês. Como que vocês costumam enxergar a segunda-feira? Se é um dia bom, se é um dia, assim, mais de desânimo, né? Aquele dia que é o seu dia, o dia que você menos gosta, né? Da semana, que eu sei que muita gente é assim. Mas eu até gosto da segunda-feira, apesar de que tem segundas que, assim, quando tem muita coisa pra organizar, muita coisa bagunçada, não só da casa, mas, assim, de trabalho, de rotina no geral, às vezes eu fico meio aflita, meio perdida. Mas eu tenho tentado ser mais positiva, sabe? Nesse começo de semana, porque se a gente for parar pra pensar, é realmente uma chance pra recomeçar, né? Não só as coisas mais supérfluas, assim, mas coisas mais profundas também, da gente relembrar os nossos propósitos, aquilo que a gente quer ser melhor. Então acho que segunda-feira, assim, é um ótimo dia pra gente tentar enxergar com um olhar mais positivo. Então, né, me contem aqui nos comentários como vocês costumam enxergar segunda-feira. E aí, que eu estou aqui com o Gael. Gente, eu tô até um pouco emocionada, porque agora há pouco mesmo, ele deu a primeira gargalhada dele. Assim, ele já dava umas gargalhadas leves, né, tipo de fazer ficar fazendo assim, ficar fazendo barulhinho e tudo, já fazia. Mas gargalhada mesmo, aquela boa, assim, mais longa, nunca tinha dado. Deu a primeira aqui agora há pouco. Só que aí logo ele começou a soluçar e aí não conseguiu gargalhar mais. Mas eu fiquei até emocionada, né? Você vai gargalhar mais? Olha não, mamãe. Ai, tá muito bonito, tá muito bonito. Muito fofo. Eu separei aqui algumas coisas. Eu quero compartilhar com vocês algumas comprinhas. Comprinhas, essa palavra é tão de blogueira, né? Mas algumas comprinhas específicas de maquiagem. Eu comprei algumas coisas que eu tava precisando, coisas que eu quis testar, coisas assim um pouco mais diferentes. E eu vou mostrando aqui tudo pra vocês. Inclusive tem um produto que eu nem abri, uma paleta bem legal e que eu queria muito abrir aqui junto com vocês. Vamos então começar pelos produtos menores. Depois eu pego esse último produto que é maior e que eu tô mais empolgada pra abrir e mostrar aqui pra vocês. Primeiro, esse corretivo aqui, que eu tava precisando de corretivo, os meus estavam acabando e eu queria uns corretivos mais básicos, assim, mais leves pro dia a dia. Então eu comprei este aqui da Revlon Photo Rage. Eu lembrei que eu já tinha usado alguns produtos da Revlon, eu não lembro se tinha usado especificamente corretivo, eu acho que não, mas eu já usei alguns outros produtos dessa marca e eu lembro de gostar muito da qualidade e tem um custo-benefício bem legal, assim. Então eu fui e comprei esse corretivo, só que eu não tava com grandes expectativas porque não sei, esse formato é diferente. Ó, esse formato assim, que lembra um batom em bala, mas me surpreendeu muito e me surpreendeu positivamente. Eu já tô usando ele e é muito bom, gente. Eu tava com medo de ser aquele tipo de corretivo que quando você aplica fica difícil de espalhar, sabe, de assentar na pele, e não, realmente ele é denso, mas é macio, tipo, você consegue espalhar. Então eu tô gostando bastante. A cor que eu comprei é a 004, a cor média, e deu super certo pra mim. E eu não, vocês sabem que eu gosto de produto pra pele, eu gosto de comprar aqueles que são não comedogênicos. Esse aqui eu não sei se é, eu acho que não. Só que como eu queria algo assim mais pras olheiras mesmo, pra aplicar não em grande quantidade, eu falei, ah, vou comprar assim mesmo e vamos ver o que que dá. Então eu gostei, tenho gostado, né, vou continuar testando e quem sabe aí em próximos vlogs, próximos vídeos eu posso contar mais ainda da minha experiência pra vocês. E aí outro corretivo que eu já usei, e aí quando eu vi que eu tava precisando de corretivo eu lembrei desse, é o corretivo Fit Me, da Maybelline. Quem é das antigas aí do canal talvez vai lembrar, eu usei ele muito assim em vídeo de maquiagem e tal. Eu comprei a cor 10, que é o claro. Eu não sei se vai ficar bom, deixa eu até, que eu ainda não testei. Deixa eu até fazer assim, ó, pra testar. Talvez fique um pouco claro demais. Mas se bem que às vezes eu gosto do corretivo um pouco, não, acho que é esse tom mesmo. É, não, pra mim acho que é isso mesmo. Dei uma testada aqui. Aí depois eu quero usar e ele é mais líquido, mas ao mesmo tempo não é ralo, assim, muito ralo, sabe? Então não é tão consistente quanto esse, né, que
aqui é de bastão. Esse aqui é de aplicar assim mesmo. E aí você pode espalhar com os dedos, com esponjinha, com pincel. Eu lembro que eu gostava bastante, então vamos ver se eu vou continuar gostando. Comprei tudo pela internet no site da época. Eu gosto de comprar lá porque tem bastante opção, chega rápido e às vezes até tem brinde. Dessa vez acho que não teve nada de brinde, mas às vezes, dependendo da quantidade de coisas que você compra, eles mandam brindes. E eu adoro. Aí, outra coisa que eu comprei é esse. Eu tava precisando também de spray fixador. Os meus acabaram e eu tava querendo testar algum diferente. Aí eu comprei esse daqui da Essence. Eu já testei também outros produtos dessa marca e eu gostei bastante. Tem uma qualidade boa, um preço assim bom, sabe? Um custo-benefício legal. Então eu comprei esse spray que se chama Hello Good Stuff. Aquele inglês meio maravilhoso, né? Que é um produto 3 em 1. Ele hidrata, fixa e refresca com extrato de melancia. Eu achei o cheiro dele muito bom. Eu usei ele hoje. Não posso falar, assim, da minha experiência mesmo com o produto, porque eu usei hoje pela primeira vez. Então vamos ver se é bom. Ele é, assim, pequenininho. Até bom pra levar, pra colocar na necessaire, né? Não é tão grande. E aí, outro spray fixador que eu comprei, mas esse daqui não é novidade. Eu já usei ele outra vez. É o da Bruna Tavares, o BT Fix. Eu gostei bastante. O único ponto negativo, assim, nem sei se eu posso considerar negativo, porque a maioria dos produtos de spray acontece isso, né? Esses produtos que são de borrifar. É que quando chega no finalzinho, o produto ele não borrifa com... Sabe quando você vai borrifar e aí sai um jato, assim, tipo, meio certeiro, que aí fica uma gota, assim, bem... Não fica aquele negócio espalhado. Então, quando chega no finalzinho, você acaba perdendo um pouco, porque se você for tentar espirrar, vai... o negócio não vai direito. Não sei se eu consigo explicar, mas quem já usou produtos nesse formato, talvez vai me entender. Mas, assim, no geral, ele é muito bom. Ele cumpre... Caiu um negócio, tomara que não tenha quebrado. Mas eu acho que não. Mas assim, no geral, ele cumpre a função dele de fixar, sabe? Eu gosto bastante. Tô sim, porque eu tô segurando o Biel aqui pra ele não rolar. Agora ele tá virando. Gente, vira pra um lado, vira pro outro, fica de bruços. Tá uma maravilha. Ah, e aí? O último produto que eu queria mostrar pra vocês e que eu tô, assim, super empolgada. Eu coloquei minha perna aqui pra fazer uma barreira pro Biel, pra eu conseguir mostrar melhor pra vocês. Pera aí, tô passando aquele negócio. Aqui a gente chama de fumacê, que bate o remédio, assim, aquele negócio da dengue. Sei falar direito. Pronto, acho que agora já dá pra falar. E aí, o produto que eu comprei, que eu tô super empolgada aqui pra abrir, que eu não abri ainda, mas eu tô muito empolgada, é essa paleta, gente. Parece uma barra de chocolate. Essa paleta aqui, ó, de Make B. Por que que eu decidi comprar essa paleta? Porque minha sogra agora está revendendo o Boticário. E aí, eu fui ver a revista e eu fui muito empolgada, gente. Porque eu começo a ver os produtos. Vocês sabem que eu amo produtos de beleza, de maquiagem, skincare e produto de pele e perfume e tudo mais. E eu fui ver a revistinha e eu fiquei muito empolgada. E aí eu fui ver as paletas de maquiagem e fiquei assim, gente do céu, muita paleta legal e tal. Aí eu já tava decidida que eu ia comprar uma paleta lá de sombras e tal. Só que aí eu vi essa. E eu lembrei, reparei que eu estou precisando de blush, de contorno, de iluminador. E tem isso daqui nessa paleta. Então eu falei, não, perfeito, ela parece ser muito bonita, assim, tem uns tons que eu gosto. Então eu falei, é essa daqui que eu vou comprar. E eu adoro essas coisas, né, gente? Olha essa embalagem. Muito legal, é uma paleta que se chama Cocoa Cacau. Então vamos lá. Eu tô com dó de abrir isso daqui, porque eu tô achando tão legal essa embalagem. Será que tem... Não, eu tava aqui pensando, será que tem cheiro de chocolate? Porque se tiver, pensa. Pensa, Bielzinho, a gente vai querer comer. Não tem jeito. Eu lembrei, eu até achei melhor ter comprado essa daqui, porque se eu tivesse comprado a de sombras, talvez não ia dar certo um outro plano que eu tô tendo de comprar uma outra paleta de sombra, que é da... Não tô dando conta, gente. Agora foi. E aí eu decidi comprar essa daqui também porque fico vendo os lançamentos da Nina Secrets, os produtos dela de maquiagem. Eu gosto bastante, né? Eu acho a qualidade muito boa, os produtos são bem legais. E ela lançou uma paleta de sombras nova. E eu fiquei assim super empolgada porque tem umas cores bem bonitas, bem diferentes. E aí eu falei, não, então realmente não vou comprar essa outra paleta de sombras que eu vi lá de Make B. Vou comprar essa daqui porque tem os negócios que eu tô precisando, que é contorno, iluminador, blush. E aí, quem sabe, depois eu compro a paleta de sombras da Nina. Vocês vão me acompanhando aí. Se eu comprar, depois eu compartilho a minha experiência com vocês. Mas aí, olhem só. Tcharam! Gente, muito legal. Nossa, muito bonita a embalagem. E ela é grande, gente. Eu achei que ela era pequena. Ela é bem grandona. Eu fiquei vendo as fotos, as coisas assim. Eu achei que era... A embalagem era bem menor. Nossa, legal. Palete multifuncional. Vamos lá. Tem sombras de olhos, bronzer, iluminadores e blushes. É, acho que é isso. Vamos abrir aqui pra gente ver. Tcharam, tcharam, tcharam. Isso me lembra a Fantástica Fábrica de Chocolate. Tcharam, tcharam, tcharam. Uau, gente. Ó, veio aqui com esse plástico. Deixa eu tirar.
tem cheiro de chocolate. Ai, gente, sacanagem, né? Nossa, mas é muito bonita. Muito, muito bonita. Ó, veio aqui esse pincelzinho. Eu raramente uso os pincéis, assim, que vem nas paletas mesmo. Mas esse aqui parece ser legal, ó. Nossa, acho que ele, pra aplicar iluminador, vai ser perfeito. Deixa eu até já testar. Estou empolgada. Muito empolgada. Tô muito empolgada. Filha, a mamãe não cresce. A mamãe não cresce com essas coisas. Ela fica empolgada. Olhem só, gente. Deixa eu mostrar aqui mais de pertinho, então. Muito bonita. Eu não sei por onde eu começo. Saúde, bebê. Deixa eu pegar esse iluminador aqui. Nossa, é um brilho bem brilhoso. Eu já tô de iluminador, né, gente? Então eu tô com dó de pegar, porque parece que brilha muito. Gente. O ângulo aqui, não sei se dá pra realçar tanto, porque eu tô de frente pra muita luz. E às vezes o iluminador, pra ele realçar mais, tem que ficar virado assim, sabe? Eu vou ver se eu consigo virar pra vocês verem. Mas é muito brilhoso. Nossa, é um brilho muito bonito. Quer ver? Assim, ó. Tão vendo? Gente, é muito bonito. Eu tô empolgada aqui, mas a moça que vem fazer minha unha do pé chegou. Então eu vou ter que dar uma pausa, mas depois qualquer coisa eu volto. Se ainda tiver com uma luz boa aqui, mostro mais pra vocês, porque eu tô empolgada. Mas olha esse iluminador. Lindo demais. Belíssimo. Voltei, minhas unhas do pé estão feitas. Enquanto eu fazia as unhas, o Gabriel ficou com um bebê. Aí depois o Gabriel fez uma tapioca ali de carne pra mim. Tava muito boa, acabei de lanchar. E acabei de colocar o Biel pra fazer a última soneca do dia. Eu achei que ele nem ia dormir, mas acabou dormindo. Então vai ser essa última sonequinha aí do dia. E enquanto isso, eu quero aproveitar pra continuar testando a minha paleta, que eu tô parecendo criança, né? Brincando. Testei o iluminador. Ai, gente, sério, é muito bonito. Até vou passar um pouco mais. Até apliquei bastante, eu não costumo aplicar tanto assim, né? Mas só pra vocês verem mesmo o efeito. Eu acho que esse iluminador fica muito bonito também como sombra, sabe? Assim, no cantinho do olho. Nossa, muito bonito. Quero testar essa sombra aqui, ó, como um blush. Esse daqui que é tipo um pêssego. Ah, e tem um espelho bem grande, olhem só. É muito legal essa paleta, sério. É o tom de blush que eu mais amo. Perfeito. Até apliquei demais, com um pouco chinelada. Mas, gente, perfeito. Tava precisando, meu blush já tá buracando, sabe? Já tá fazendo buraquinho, então tá acabando. E eu gosto de blush, assim, nesse tom, sabe? Um tom mais pêssego, mais marronzinho. Nossa, esse aqui é muito bonito. Perfeito demais. Depois eu tenho aplicado muito. Deixa eu tirar o excesso. Mas é porque eu quero testar, né? Não, e essas sombras... Essa sombra aqui parece que é tipo um pó. Ela é opaca, se não me engano. Isso aqui eu acho que é iluminador, bronzer, sei lá. Deixa eu aplicar aqui. Ai, que lindo. Olha, dá pra usar como um bronzer iluminador. Nossa, muito bonito. Essa daqui, ó, dá pra usar como blush também, um blush mais brilhoso. Curti demais. Eu só não vou testar essas aqui, porque são mais escuras e eu não vou fazer nada escuro aqui, assim, tipo, mais pesado, né, no meu olho. E eu quero ver se eu gravo mais alguns vídeos hoje à noite, então eu não quero carregar a maquiagem. Porque pra quem não sabe, né, eu tirei um dia na minha semana pra produzir conteúdo. Então, geralmente, esse dia é na segunda-feira à noite. Porque o que que tava acontecendo, né? Às vezes, aqui na correria do dia a dia, nos cuidados com o Biel, às vezes, coisas de casa também, eu acabava me enrolando pra produzir conteúdos aleatórios que eu precisava produzir. Às vezes publicidades, às vezes vídeos aqui pro YouTube. Então eu tô tirando um dia na semana, que geralmente é na segunda à noite, pra produzir o que eu tiver de produzir. Aulas pro Clube da Autoestima também. Enfim, então hoje provavelmente eu vou gravar alguns conteúdos. Deixa eu só testar esse aqui, que é um marronzinho mais clarinho, no côncavo. Muito bonito. E é muito pigmentada essa sombra, gente. Amei. Falei que não ia fazer nada aqui no olho, mas já tô me empolgando. É porque tem um tom de marrom mais escuro. Aí esse sim eu não vou aplicar, senão vai carregar muito a maquiagem aqui. E ignorem, tipo, que o blush ficou até meio forte, gente. Porque eu fui fazer aqui pra testar e fui me empolgando. Nossa, sério. Amei. Curti demais. Thank you.
Fizemos a rotina noturna do Biel, já coloquei ele pra dormir. E agora eu vou dar uma retocada aqui na minha maquiagem pra gravar os conteúdos que eu preciso gravar, né? Comentei com vocês que geralmente segunda à noite eu tô tirando pra produzir algumas coisas. Aí eu vou gravar um vídeo aqui pro YouTube e uns stories. Eu quero fazer algo bem rápido, vou ver se eu não fico me enrolando muito. E pra janta, pra ficar mais prático ainda, eu pedi umas batatas recheadas aqui pra gente, por delivery, é isso. E também não tinha janta, né? Não tinha nada pronto aqui em casa. Porque geralmente também o Gabriel esquenta, né? Pra gente. Mas aí não tinha nada nem pra esquentar. Aí eu fui pedir um delivery aqui, praticidade pura. Tô pegando a sombra marrom escuro aqui, ó. Paleta que eu estou super empolgada, né? E vou aplicando aqui rente aos cílios. Só pra fazer um esfumadinho. Falei que eu acho que isso aqui é um pó, né? Essa sombra aqui. Vou testar isso agora. É tipo um pozinho mesmo. Não tô vendo se tem brilho, mas acho que não. Não, é um pó mesmo. Se tiver brilho é algo muito sutil, que eu não tô nem enxergando. Vou aplicar o blush, que eu amei, né? Vou pegar o iluminador e vou aplicar aqui no cantinho do olho. Aqui ainda tem um pouquinho, né, que eu apliquei aquela hora. Vou aplicar aqui de novo. Dei uma retocada na máscara de cílios. Vou passar esse batom aqui que eu tô amando, gente. É da Clarins, Clarins. Nunca sei como é que pronuncia. Esse batom eu recebi ele tem muito tempo. Eu não recebi, sério, há muito, muito tempo mesmo. E só agora que eu descobri ele. Ele é um tom mais quente, assim, cremoso. Fica super confortável nos lábios e a cor dele é muito bonita. E agora eu vou preparar aqui o cenário. Vou só ajeitar aqui as coisas, produzir o primeiro conteúdo que eu preciso produzir. Bora. Pronta pra primeira produção aqui. Vou gravar uns stories pra Blow. Praticamente 99% das publicidades que a gente faz, a gente envia antes, né, pra empresa aprovar, pra eles verem se tá tudo certinho, se a mensagem tá do jeito que eles esperavam, né, se passou tudo certinho. E aí depois que tem o ok, a gente publica, né. Só compartilhando assim um pouquinho dos bastidores. Outras vezes eu já mostrei pra vocês, né, um pouco assim de bastidores de publicidades. E basicamente é assim, 99% das vezes a gente envia antes. É isso, já coloquei aqui o look. E agora eu vou gravar lá no escritório. Eu vou montar o ring light, vou colocar lá e vou levar vocês junto comigo. Eu falei assim, lá no escritório, parecendo que eu vou levar vocês pra um lugar longe e tal, né? Mas é aqui, ó. Chegamos. Bora. Deixa eu ver aqui onde que eu vou posicionar. Ah, eu acho que eu vou usar a parede branca, o ring light. Deixa eu ver aqui.
acabei de gravar um vídeo aqui. Usei esse cenário. Usei ring light. Gravei o vídeo que eu precisava gravar. Os stories eu já gravei, né? Mostrei pra vocês. Por hoje deu. Por hoje é isso. Entendeu? Eu vou me preparar agora pra dormir. Já são 9h25. Eu não durmo muito tarde. Tem dia que essa hora eu já tô dormindo. Tô tentando dormir mais cedo. E vamos lá pra minha rotina noturna. Se quiser saber mais da minha rotina de cuidados com a pele, já tem um vídeo aqui no canal, vou deixar o link nos cards pra vocês. Eu fiz esse vídeo recentemente falando da minha rotina atualizada. Este vlog vai ficando por aqui. Não esqueçam de me contarem aqui nos comentários como que é a relação de vocês com a segunda-feira. O que é que vocês costumam fazer nesse dia, se vocês organizam a semana, se vocês preferem organizar no domingo, ou se vocês não têm organizado dia nenhum e ficam aí às vezes meio perdidas. E é isso, vamos aproveitar aqui os comentários pra gente trocar dicas. Me contem também sobre make, esses produtinhos aí que eu mostrei de maquiagem, quais vocês já usaram, quais vocês gostam, quais vocês não gostam. Me contem aí, vamos aproveitar pra trocar dicas. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!